Na primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 5, versos 16 e 17, diz: Alegrai-vos sempre, orai sem cessar. Você percebe como a alegria está ligada à oração? A alegria está diretamente ligada a uma vida de intimidade e de comunhão com Deus. Por isso que o apóstolo Paulo, em sua primeira carta, e alguns teólogos dizem que é a primeira carta de todas as que ele escreveu, ao todo foram 13, ele enfatiza a importância da oração. E dentro desse tema, eu gostaria de indicar um livro que foi lançado pela editora Central Gospel, de Mor Cerulo, Senhor, ensina-nos a orar. Esse livro, inclusive, inspirou uma canção que eu vou cantar um pedacinho dela, é inédito, eu nunca gravei, pode ser que um dia eu venha a gravar. E ele faz muitas citações, dentre elas uma de Charles Spurgeon, que diz assim: Aquele que sabe como vencer com Deus na oração tem o céu e a terra à sua disposição. Então, se tem uma coisa que você tem que aprender na vida, é ter uma vida de oração. E você vai descobrir como é prazeroso. Na verdade, orar não é uma tarefa difícil, porque orar é conversar com Deus, é abrir o seu coração, é ficar em silêncio, ouvindo o que o Espírito Santo tem a dizer, ouvir as direções de Deus. Uma vez eu lembro que eu falei para minha sogra: Sogra, o que que eu faço agora que eu tenho dois filhos, bebês, um atrás do outro, praticamente gêmeos, com pouquíssimo tempo de diferença? Com 3 meses que eu tinha tido o primeiro filho, engravidei do segundo. E eu me vi tão atarefada, tão atribulada, e eu pensei que não ia mais ter tempo para ter o meu devocional, meus momentos com Deus. A minha sogra Maria Leal Santos, que hoje já descansa no Senhor, uma mulher sábia, uma mulher de Deus, uma professora mesmo de teologia com a vida, ela disse para mim: Êxula, agora que você vai entender o que significa de fato orar sem cessar. Você não precisa dispor de um tempo para se trancar e orar. Isso é bom, isso é importante. Mas quando a gente não encontra esse tempo no nosso dia, a gente tem que estar o tempo inteiro ligada com o Espírito Santo, falando com ele, perguntando a opinião dele, pedindo direção a ele e, acima de tudo, adorando aquele que é digno de todo louvor, que é o Senhor Jesus Cristo. E a canção que eu escrevi, que eu não cheguei a gravar e foi inspirada nesse livro aqui, Senhor, ensina-nos a orar, que eu indico. Editora Central Gospel. Senhor, quero aprender a orar. Esse é o clamor que brota do meu ser. Leva-me a ultrapassar as limitações da minha mente. Eu quero me mover segundo teu querer, Senhor. Quero aprender a orar. Esse é o clamor que brota do meu ser. Unge os meus lábios com fogo, leva-me a um nível novo de intimidade até que eu possa ver a tua vontade acontecer. Eu quero aprender a orar, quero aprender a esperar em ti, sem duvidar que a tua vontade é perfeita pra mim. Eu quero que a tua vontade é perfeita.
Jesus nos deixou um modelo de oração. Não é uma reza, mas é uma oração, um modelo que você pode usar para se inspirar nele. E está lá em Mateus capítulo 6, diz: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje e perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém.